fazer uma modinha, a receita eu dou agora. É preciso um violeiro e uma viola que chora, um poeta de parceiro e um pouco de saudade, uma cachaçinha pura e o gostinho da fartura de uma bela amizade. Ai, ai. Pra quem gosta de cantar, mas contudo não sabia, a receita dessa moda faz a noite vira dia, o escuro fica claro, a lua é sol ardente, vai ainda uma pitada nesta vida abençoada que alegra a nossa gente. Ai, ai. O mugido da vaquinha deixa alegre o boi novo, a galinha no terreiro anuncia mais um ovo, a fumaça do Brasil se debruça no telhado e a tarde vem trazendo um cheiro que vai dizendo é arroz com frango assado. Ai, ai. E agora a moda pronta vai seguindo seu destino, quem ponteia a viola é o Ronaldo Sabino. Fiz os versos desse jeito que meu coração queria, receita do amigo França, pra cantar como criança o que a alma pedia. Estamos começando mais um programa Prosa, Café e Viola, diretamente aqui da cidade de Franca, no Recanto do Cupim. Bom, pude iniciar o programa hoje interpretando uma modinha de viola, né, que surgiu da amizade entre Ronaldo Sabino e Hélio França, grande Hélio França, que é músico, compositor, poeta, né, artista plástico, um grande amigo, né, que me deu a felicidade de musicar essa poesia dele. Grande abraço, Hélio. Tá devendo uma visita aqui, tô te aguardando aqui numa gravação do Prosa Café e Viola, beleza? Obrigadão, meu amigo. Bom, a modinha que nós fizemos se chama receita, né, que é uma receita para você, dos ingredientes que precisa para fazer uma modinha de viola. Já está dada a receita, agora vamos continuar o nosso programa. Recebendo aqui hoje de volta na nossa casa, a dupla que teve aqui há mais ou menos uns 10 meses, quase um ano, e agora voltando para lançar o seu primeiro trabalho. Estou falando de Carol e Milena. Prazerzão recebê-las novamente aqui na nossa casa. Prazer enorme estar aqui hoje. Muito bom estar aqui com você, uma satisfação imensa. Lançando o CD aí, lançando, né, nosso CD em primeira mão. Primeira mão aqui? Primeira mão. É uma honra pra gente, tá? Vamos continuar essa prosa depois, quero ver vocês cantar, pode ser? Vamos lá. Pode ser? Eu começar com o quê? Viola e cantador. Vamos lá. Senti uma dor no peito, suspirei pra não chorar, mas uma lágrima veio e molhou o meu olhar. Passei a mão na viola e cantei pra solidão. Fiz um verso pra saudade no
eu canto porque judias de mim. Vou te mandar um bilhete nas asas de um beija-flor. Meus lábios morrem de sede pra beber do teu amor. Ai, ai, ponte em mágoa e dor. Chorei, chorou, viola e cantador. Aê, música bonita, viola e cantador. Isso é gravado por Lady Laura, é isso? Isso. Bacana. Foi regravado também por Chico Rei Paraná. Chico Rei Paraná? Sim. Bacana. Bom, falamos que estão voltando para lançar o primeiro trabalho. Primeira mão aqui no programa? Isso mesmo. É, a repercussão foi muito grande. Coisa aqui do boa. Programa da outra vez e decidimos... Fazer, né, aqui. Isso. Para dar sorte. Com certeza vai dar sorte. Trabalho bacana. Bom, primeiro trabalho da dupla. O que vocês podem falar sobre esse trabalho para a gente? É muito gratificante estar lançando esse primeiro CD, que é a realização de um sonho pessoal meu, né? Que eu já tive várias duplas, tive carreira solo e agora com a Milena. É, com as outras formações, você chegou a gravar alguma coisa? Não cheguei a gravar. Então é a realização pessoal mesmo, isso, né? Bom, tem, mas também tem músicas inéditas aqui, né? Sim, tem. São, né, quantas, Carol? Inéditas? Sim, tem 3 inéditas, sendo 2 minhas... E de Lois Oliveira. E tem uma do Flavinho Tinto e Nando Marques. Isso. Inclusive, a primeira música do CD aqui, Se Não Você, que é uma das músicas inéditas, foi a música que uniu vocês, é isso mesmo? Isso mesmo. Conta pra gente isso de novo, pessoal que não viu vocês da outra vez. É, essa música, Se Não Você, é da Carol e do Lois Oliveira, né, Carol? Sim. E foi a música que nós ganhamos o festival em Salles Oliveira, cidade de Salles Oliveira, perto de Orlândia, ali perto da minha cidade. Certo. E foi através dessa música que iniciou a dupla. Se eu não me falha a memória, vocês se conheceram num festival, mas cantando, né, cada uma defendendo o seu canto, seu, né? E depois vocês entraram em contato para poder participar de um outro festival como dupla, é isso? Isso mas mesmo. Mas sem a intenção de montar a dupla ou já tinha a intenção de montar a dupla? Como estávamos foi conversando. Foi meio sem intenção. O resultado do festival que acabou incentivando Sim, vocês a montar a dupla. Sim, deu um up aí para poder... iniciar a carreira. E agora, recentemente, vocês ganharam um outro festival em Altinópolis, é isso? Retornamos em Altinópolis. Agora juntas. Agora juntas. Foi até uma surpresa para todos lá, porque o pessoal gostou muito, a repercussão foi boa. Ficamos em primeiro lugar. Bacana. Então foi muito bom. Bom, agora, eu quero, antes de você cantar, quero que você apresente esse caboclo que está do lado de vocês aí. Ó. Ah, esse daqui é o nosso produtor musical, Bertinho Castro. Bertinho, obrigado, Bertinho. Tá de violão, agora tá de sanfona, toca um monte de instrumento, né? Maestro. Toca sino, também? Tá. Tudo que dá na mão dele, ele toca. Tá tocando. Bom, vamos de quê agora? O Betinho pegou a sanfona ali, que vai atacar de quê agora? Vamos fazer a música que nós somos as vencedoras do Festival de Altinópolis. Certo. Chora Peito. O modão de Christian Ralph, vai lá. Olho na
você. Não vai adiantar dizer que não te quero. Você é minha luz, o meu céu, o meu ser. Você vai ver refletidos neles nossos momentos lindos. Vale a pena crer nesse grande amor. Chora, peito, me mata de uma vez, porque aos poucos eu não vou morrer. Mata de uma vez, pra não dar tempo de pensar em você. Olhe nos meus olhos e você vai ver refletidos neles nossos momentos lindos. Vale a pena crer nesse grande amor. Chora, peito, me mata de uma vez, porque aos poucos eu não vou morrer. Chora, peito, me mata de uma vez, porque aos poucos eu não vou morrer. Chora, peito, me mata de uma vez, pra não dar tempo de pensar em você. Aí, sucesso de Christian Ralph aqui nas vozes de Carol e Milena. Bom, aqui tem Vira-Virou, isso é o Pupurri. É, só dar você na minha vida, campeão. Né? Tem muita coisa com telefone mudo, popurri, espinhos da vida, telefone mudo. Ainda ontem chorei de saudade, tem alguns popurris. O show de vocês, tudo que rola no CD, está no show também de vocês. Como é que é o show de Carol e Milena, para quem ainda não conhece? A gente, além das músicas do CD, a gente costuma também fazer aquelas músicas mais antigas, recordando o passado, tipo Christian Ralph, Zezé de Camargo e Luciano, uma coisa bem diferente. Você é uma exímia violeira, né? Obrigada. Já teve aqui da outras vezes tocando viola. Começou tocando viola. Rola também os modão de viola no opa. Meio do show? Opa! Rola. Esse opa é firme, hein? O show é mesclado, né? Sertanejo universitário, modão, moda de viola, um pouco de tudo. E aqui também tá, foi um CD gravado acústico, né? Qual foi a formação de instrumental aqui? Teve, não foi uma banda com bateria, nada de eletrônico? Violão, baixo, carrom, sanfona. Bacana. E no show, dependendo do aí, do esquema, do tipo de show, vai a banda completa ou vai acústico? Depende. Depende do que o freguês quiser. Isso. Bacana. Prosa, café e viola, já rolou prosa, daqui a pouquinho vai rolar o café, mas eu quero ouvir mais uma. Vamos de quê agora? Vamos fazer uma música do nosso CD, a música de trabalho? Certo. Não sei, não sei. Não sei, não sei. Isso. Então, vamos lá. Me cansei de sofrer e fazer o seu jogo. Como eu sofri, você só me pisou, me deixou feito um bobo.
mas já entendi. Você sabe que eu gosto então brincar com meu sentimento. Não adianta insistir nesse jogo, tô perdendo tempo. Eu não sei, não sei, não sei se o amor acabou de vez ou se tá brincando comigo. Ah, eu não sei, não sei, não sei, mas a sonda corda eu cansei. Você tá correndo perigo. Hoje pode pá, amanhã sei lá, tô caindo fora. Sei que vai chorar, eu também chorei, mas passou da hora, eu cansei. Não sei, não sei se o amor acabou de vez. Você tá brincando comigo. Ah, eu não sei, não sei, não sei, mas a sonda corda eu cansei. Você tá correndo perigo. Ai, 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 ai. Me cansei de sofrer e fazer o seu jogo. Como eu sofri, você só me brincou, me deixou feito um bobo. Mas já entendi. Você sabe que eu gosto então brincar com meu sentimento. Não adianta insistir nesse jogo, tô perdendo tempo. Eu não sei, não sei, não sei se o amor acabou de vez. Você tá brincando comigo. Ah, eu não sei, não sei, não sei, mas a sonda corda eu cansei. Você tá correndo perigo. Hoje pode pá, amanhã sei lá, tô caindo fora. Sei que vai chorar, eu também chorei, mas passou da hora, eu cansei. Não sei, não sei se o amor acabou de vez. Você tá brincando comigo. Ah, eu não sei, não sei, não sei, mas a sonda corda eu cansei. Você tá correndo perigo. Ai, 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 ai. Tá aí, não sei, não sei. É de Nando Marques e Flavinho Tinto. Bom, é, essa é uma das inéditas que estão... É a música de trabalho de vocês, é isso? Tá isso. Mais trabalhando, essa né? Essa música de trabalho, cargo-chefe. Bacana. Bom, quero fazer o seguinte, convidar vocês para tomar um cafezinho, depois eu quero que vocês passem contato, mas vamos tomar um cafezinho primeiro? Opa, bom demais. É? No oferecimento do Recanto Cupim, vamos tomar o nosso cafezinho? Carol e Milena, quero agradecer demais a presença de vocês aqui. Tá? Dizer que foi um prazer para mim que vocês vieram lançar aqui em primeira mão, né, o primeiro CD de Carol e Milena, né, que seja o primeiro de muitos. E eu quero que vocês deixem todos os contatos aí, né, quem gostou do trabalho de vocês, quem gosta do trabalho de vocês, possa encontrar vocês aonde quiser, levar vocês a fazer show, enfim. Como é que faz para contratar e contatar Carol e Milena? 16 93063699 e 92170455. Vou pedir para vocês repetirem, pessoal que está curtindo a gente pelas rádios, dá tempo de pegar uma caneta lá e anotar. Vamos lá. É 016 na região daqui. 92170455 e ou 93063699. Bacana. Obrigado mais uma vez. Prazer foi todo nosso estar aqui de novo no seu programa. Que o Prosa Café e Viola possa ter dado mais um empurrãozinho na carreira de Carol e Milena. Pode ter certeza que deu. Bacana. Bertinho de Castro, obrigado, irmão. Volte sempre, tá bom? Ítalo Maiella, obrigado por estar aqui. Eu não falei do Ítalo no começo, né? O Ítalo continua durante os próximos blocos acompanhando a dupla que está vindo aí do Plão de Raiz, voltando à nossa casa. Daqui a pouquinho teremos aqui Luiz Viola e Hélio Prado. E mais Prosa, Café e Viola.